Oh. Tá boa. Isso. Pois é. Fizeram aqui umas obras de limpeza. Ou uns trabalhos de limpeza, não sei. Acho que é mais obras que trabalhos. Porque isto é gigantesco. Mas não está mal, não está mal. Ai, ai, veremos dia 26 o que é que vai acontecer. Lá continua a Xungaria, se para lá vai Xungaria nova. Se para lá fosse uma Mary Costa seria fantástico. Seria fantástico, ele tem lutado muito pelo Rio, muito. Se para lá for, parabéns. Vá para lá, amigo, e luto por esta cidade. Que eu apoio. Lá for, o senhor tem muito o que fazer. Muito. Se quer lutar, continuar. Aí. Se quer continuar a lutar pelo Rio, tem muito o que fazer. Muito o que fazer. Porque este rio está uma miséria. Está super poluído. Esteve muitos anos ao abandono. Muitos anos. Só agora que a Freitas se lembrou de fazer uma limpeza total, iniciada em 2019, ia ser terminada não sei quando, 2022 talvez. Três anos de limpeza parece-me ser razoável.
Acho que é aceitável. Estou a brincar, estou a brincar. Eu gosto de brincar às vezes. Estou a brincar. Não, mas 3 anos acho que é bom. Acho que é bom. Ah, mais um saco, mais uma piscina. Pneu. Lá atrás também está bom o pneu. Isso aqui é pedra, fixe. A corrente aqui é um bocado pão forte. Mas está-se bem. Ainda que é forte. Iha! Olá! Está ali uma mesa de piquenique. Já deve estar ali há muitos anos. Olha, aqui a corrente está forte. Yikes! Mas eu sou mais teimoso.